salário que o servidor deveria estar recebendo, ele está contribuindo a mais, inclusive, para a sua aposentadoria. E, na verdade, por esses 7 anos, o salário dos servidores, eles foram reduzidos a um salário mínimo. Quer dizer, a gente conversa com os servidores, há uma sensação de privatização da prefeitura. E aí não há entendimento, não sei o porquê. Acho que é dever de casa de cada prefeito, no início da sua gestão, ele mandar o projeto, dizer ao servidor o piso qual ele vai pagar, e a administração não manda o projeto. Existe indicação aqui do vereador que nos fala desde 2005 e essas ações não acontecem. Ainda outro projeto que entendo como importante, até porque o crescimento e o desenvolvimento desse município, eu acredito que se dá primeiro pela educação, e a educação do nosso município teve os seus pontos positivos, mas precisamos avançar, até porque a educação hoje tem sustentação para isso. Hoje nós temos um orçamento de quase 24 milhões para a Secretaria de Educação, Esporte e Lazer deste município. E os professores, ainda existe uma parte aí sem a qualificação. E o prefeito, em um discurso, onde tinha mais de 200 formandos ali em Chicão, ele disse que os novos professores poderiam se matricular na universidade, na faculdade aqui, e que estariam colocando um projeto, uma bolsa faculdade, para ajudar aí servidores. E, no entanto, muitos professores começaram e desistiram, porque não têm condição de, por si só, pagar a sua faculdade. E o projeto veio, a gente aprovou, não paga, quer dizer, não há uma explicação por que esse projeto não se torna em ação na prática. E já dei aqui diversos discursos dizendo que essa casa está aberta a qualquer discussão que possa rever o projeto no entendimento da administração, até porque recurso, quando onera gasto, a licitação é prioridade do executivo, e nós não temos esse poder. Então a gente espera que ele diga o porquê, que mande um novo projeto e que possa realmente estar qualificando os professores do nosso município. A gente vê aí as ações da UPA, governo federal, a gente vê aqui o ginásio de esporte, governo federal, a gente vê outras obras a nível, aqui a quadra do fundo do SENEC, chegou um projeto aqui colocando o nome de Júlio de Alma Farias. Quer dizer, são projetos que o prefeito se organizou para receber. Quando eu digo, é mérito da administração, é mérito dele, essa casa não vai tirar e nenhum dos vereadores. Mas aquilo que nós temos, que vem em funcionamento de outros gestores, a gente percebe as dificuldades para funcionar. Quer dizer, é aquilo que nós falamos, é que com recurso próprio do município, as dificuldades são enormes. Quer dizer, os galpões estão ali, se a gente passar e olhar a estreita dos galpões, tem 2 galpões ali que, pelo amor de Deus, horrível. E há quanto tempo que essa casa vem cobrando e não há jeito, não há conserto. A Feira Livre, que desde 2005 tinha um projeto, está lá também do mesmo jeito. Quer dizer, o centro de saúde, escolas pequenas aqui dos povoados que precisam de melhoras, de melhorias. E chega essa época de inverno, ninguém por todas as salas. E aí a gente fica, aí por que isso ainda acontece? Uma administração hoje com quase 60 milhões de orçamento e a parte administrativa a nível de recurso próprio não funciona bem. O prefeito se organiza para receber os recursos, mas aquilo que deve se organizar para trabalhar com mais qualidade, aquilo que é do entendimento de qualidade de vida do povo, não funciona bem. E aí eu acho que a administração precisa rever alguns assuntos, que os secretários precisam ouvir o que o vereador está atento aqui falando, se reorganizar e realmente procurar fazer mais pelo povo do nosso município. Assim, senhor presidente, eu agradeço e muito obrigado.